Tudo bom, seu Libânio? Pardeu. Amém. Que coisa boa. Um prazer imenso estar aqui, chegando. E eu estou muito feliz de mais uma vez estar chegando aqui nessa obra abençoada, aqui nessa construção. Mas feliz está eu. O senhor chegou cedinho, né? É, tem que ser aqui. Tá mais feliz ainda, né, seu Libânio? Que maravilha, que maravilha. Mas vai dar para ir, né? É verdade. Vai dar raio. É, e aí eu quero dizer ao senhor que eu até tenho dormido pouco à noite. Porque a gente vai pensando... Pensando de fazer o serviço quando dorme, né? Justamente. E de madrugada é a hora que a gente medita bem nas coisas. E eu gosto de meditar de madrugada. É. Mas nós vamos vencer, porque isso aqui... Deus, a gente não estamos sozinhos, seu Libânio. É. Deixa eu cumprimentar agora uma mulher guerreira, uma mulher abençoada, a esposa do seu Libânio. Oi, dona Sebastiana. Oi. A senhora também pega uma enxada e vem trabalhar. É, assim mesmo. Tem que se esforçar por Deus, né? É. É, a pessoa... Tem que trabalhar para poder ser mais agradecida por Deus. Glória a Deus. É. E como é que está a criançada? Como é que está a criançada, as crianças, hoje eles estão lá na casa deles lá. Eu não sei que tem aula hoje, mas... No seu poder tem quantos hoje? Hoje tem... Hoje tem 10. Tem 4 de meio e 6, né? 10. E eles estão lá na casa agora? Estão. É. Tem 10. Tem 3 de noite, 3 de tempo e... 3. Certo, tá bom. Como é de bia? 6, 4, 10. 10. É assim mesmo. Quando a casa estiver pronta, ela vai encher mais de menino. É, vem muito. É. E eu fico feliz, né, que essas crianças tenham o conforto que merecem, né? É. Tá bom? É. E... Tudo gosta de vô, né? Vô e vó, né? Fosse um vô. Vô e vó. Um vô ruim, né? Eles não vêm nem aqui, né? Mas um vô desde daqui agradece. Até a mãe abandona nossa vida tudo. Lá de Mirandiba, três vêm pra cá. E três netos meus. Já vem pra cá porque a mãe vai beba. A mãe bebe, aí eles dizem que não quer mais a mãe não, diz que quer a avó, ele disse que vem pra cá, aí eu disse, pode vir pra tua avó que a avó recebe. Não abandona já mocinha, já e rapazinho, e a mãe bebendo, aí elas não acham bom não, aí disse que embora apontar eu, aí eu disse que era pra vir, eu botar tudo lá na igreja, mas eu... Ah, vamos. Amém. E vai mesmo. Aí gosta de vovô. Tudo. Na glória de Deus. Não abandono, não, minha filha é meu filho, né? É o neto é o mesmo filho, né? Com eu certeza. Não abandono nenhum. Eu não arrumo pai por abandonar. Agora, eles gostam de vovô, pois não é com as duas mãos. De fundo não morre nenhum, não. Pois é. A mãe abandona, mas a avó tem o coração bom. Graças a Deus. É, não abandono nenhum. Hoje em dia, a maioria dos netos, eles procuram mais os avós, né? E assim, os avós ajeitam muito mais, dá mais carinho, dá mais amor, né? É mesmo. O criador de carro, não fez. É, hoje a gente está vivendo uma geração diferente, né? É. Diferente de antigamente. Mas é assim mesmo. Vamos à luta, vamos, com fé em Deus nós vamos vencer. E daqui a pouquinho está chegando mais uma caçamba com material para nós iniciar essa obra terça-feira, né, seu Libânio? Verdade, glória a Deus. Caçamba de barro, né? É, chegando daqui a pouco. Né? Aí eu falo, valeu a capoeira, sapato. Muito bem. É. Pois é. Pois é, pessoal, nesse dia bonito estou aqui na obra, a gente não vai parar de estar visitando aqui. Cheguei aqui de manhãzinha. Já encontrei Dona Sebastiana e seu Libânio. E agora eu vou tomar um café aqui entregue por meu irmão Edinaldo. Edinaldo é filho do casal, ele tem um problema de deficiência. Estou aqui, ó. Seu Libânio já está meio suado de tanto trabalhar. Dona Sebastiana também está por aqui. Então é isso aí. Quando a gente vê o interesse, é bom demais. Eu estou vendo o interesse da família. E nós vamos estar interagindo bastante. Agora eu vou tomar um delicioso café. Vocês são convidados a gente tomar um cafezinho. Mas nós aqui também. Beleza?
aqui, Deli. Foi feito hoje, né? De manhãzinha. Foi Dona Sebastiana que fez esse café. Que coisa boa, que maravilha. Nós estamos aí chegando na semana do Natal, gente. Estamos passando para desejar um Feliz Natal para cada um de vocês. Feliz Natal também para esta família. E um bom começo de ano. Nós vamos entrar o ano novo na missão. A missão nossa é muito trabalho, muito trabalho, muita luta. Eu estou recebendo muito contato das pessoas, pessoas entrando em contato com a gente, né? Para conversar, para bater aquele papo. Que pena que o nosso tempo é corrido, a gente não pode dar uma atenção especial a todos, mas quando eu digito amém, obrigado, um grande abraço do repórter Matuto e assim vai. Tá bom? Os áudios a gente não pode escutar tudo, questão. Eu tenho milhões de pessoas para atender. Beleza? Então vamos aí, interagindo, batendo papo. E na terça-feira nós vamos estar aqui, logo pela manhã, iniciando a obra, iniciando o trabalho, mostrando tudo, todo o andamento. Vamos fazer o seguinte, na terça-feira a gente vai ler um relatório aqui. Vai ser um vídeo mais longo, vai ser mais de uma hora de vídeo, porque nós vamos iniciar mostrando a obra. E vamos falar tudo como é que está o andamento da obra. No final eu vou ler uma lista com mais o nome de umas 80 a 100 pessoas, mas que fizeram o Pix. A gente não vai ler o nome e sobrenome, mas quem estiver assistindo vai entender que foi. Entendeu? Vou dizer, fulano, eu agradeço a todos aí por ter feito esse depósito, por ter ajudado. Então vou ler o nome de cada um no final do vídeo, tá bom? Então vamos seguindo aí com a nossa programação. Eita, gente, chegando mais uma caçamba com material aqui para a obra da casa de Seu Libano. Essa demorou, mas chegou. É isso aí. Vamos interagir. Vamos construir a casa do Seu Libano. Tá aqui a netinha dele, a filha também. Vieram para observar, ó, as criancinhas. E Seu Libano já está ali. Você é Edneide, né? É Edneide. Tá vendo aí que funciona mesmo, né? Graças a Deus, né? Estamos felizes, viu? Estamos felizes. Com muito cuidado, com muita atenção. A caçamba tá rindo de ré. Nós iniciamos essa obra com muita fé em Deus. Vai deixando o seu comentário, vai deixando o seu apoio ao canal, deixando aquele joinha. É um momento que nós precisamos muito que esses vídeos sejam compartilhados. Nós precisamos que você faça aquele comunicado para seus amigos e amigas, falando sobre o trabalho do repórter Matuto. Seu Libânio, mais uma caçamba de terra chegando aqui. Vamos despejar. Porque nós precisamos erguer essa casa com muita segurança. Louvado seja Deus eternamente. Diretamente de Cachoeirinha, no município de Mirandiba, Pernambuco, o Brasil e o mundo. Que maravilha, que maravilha. Quero estar abraçando todos os apoiadores desse trabalho. Muito obrigado, gente. Muito obrigado. Que o nosso Deus abençoe cada um de vocês. Que numa época tão difícil, numa época de pandemia, numa época de crise financeira, mas vocês estão ajudando a construir mais uma casa para uma família aqui do sertão. Quem é o João? É ele que pegou a cabine, né? Vou falar com ele aqui. João, tudo bom, João? Ó,
É isso aí, gente. É a caçamba do João. Ô, João, você trouxe duas caçambas do barro, né? Do barro. Certo. E a areia gosta? Vai buscar agora? Só vai dar pra botar segunda. Segunda. Tá bom. Vai ser a obra, vai iniciar na terça? Pô, na segunda eu já... Eu vou mandar ajeitar um negócio nesse carro. Certo, meu irmão. Muito bem, João. Mas já tá meio caminho andado, né, meu amigo? É. Pois é, prazer em conhecer, João. Eu sou o repórter Matuto. Viu? Foi o nosso amigo Antão que indicou você e você está sendo aqui o nosso parceiro. Meu amigo, e quanto é que eu lhe devo dessas duas caçambas? Duas caçambas, R$200. R$200. Muito bem. E a de areia grossa vai ser quanto? R$250. Pronto, você vai receber seus R$200 agora. Agora eu indico uma nota, viu? Se você não me der essa nota hoje, mas você me der essa nota na segunda-feira. Pronto. Você, viu? Na segunda eu pago o outro. E você me dá a nota de 450 então, né? Pronto, tá bom. Então, porque a outra vai ser 250, né? É. Então, beleza. Então, vamos receber seu dinheiro, porque aqui é assim. Aqui é chegando e recebendo logo. Aqui a gente não trabalha fiado, não. Eita! Você assiste o nosso canal? Assisto. João, eu tenho um bocado de família aqui na Cachoeirinha. O pessoal dos Domínios ali. Tia Maria, eu moro lá na mesma rua. Tia Maria é prima legítima de pai. Nós somos da família desse povo do Sítio Barreiro, de São José do Belmonte. É tudo... Tudo que é do Virgulino é da nossa família. Pronto. Eita, que maravilha. Tá vendo aí, gente? Que maravilha, que maravilha. Esse é o Libano ajeitando. Esse é o Libano. Eu sinto aqui, nós vamos, quando eu trouxer o carro, nós botamos no carro e vamos jogar lá no meio dos matos. Tá bom. Viu? Tá. Porque é bom pra tirar isso aqui pra ficar bonito, né? É. Desce pra levar agora na caçamba, era melhor. Tem como tu levar na caçamba não, isso aí, jogar num canto. É, vamos botar em cima, menino. Vamos, pra ficar limpinho. Eu sei que é incomodar demais, mas, é como se diz, já que estamos aqui com a caçamba, né? Eita, é de Neide. Tá vendo aí que maravilha, né? É. Essa é a filha de seu Libano e Dona Sebastiana. Meu Deus. Meu Deus, tá colhendo tudo isso. Mas eu tenho que conseguir a inglês, tenho que conseguir. Pois é. Bebezinho. Essas crianças são suas três filhas, né? O Edneide e. Cadê o pai dessas crianças? Faleceu. Já faz um ano. E 4 meses já. Faleceu de quê? A própria irmã matou ele. Oh, meu Deus. Deixando essas três crianças órfãs. É, daqui eu tava de dieta de 8 meses. Tava de dieta? Não, tava grávida, de 8 meses. Essa não... Praticamente nenhuma conheceu o pai, né? Que é tudo criancinha. É, daqui só tá registrado no meu nome, porque eu não consigo registrar o nome do pai. Tem que pagar mil reais para fazer o corpo de minha dela. E é? Ela só registrou no meu nome. É danado, assim mesmo, né, meu? Agora vai ficar bonito, vai tirar o entulho. Vai ficar bonitinho aqui pra... Até mesmo porque pode descer água aqui a qualquer momento. Eu fiquei preocupado aqui que pode descer até um pouquinho de areia. O que é que tu acha? É, mas eles colocam um bloquinho arrodeando. Ela sempre vai passar mais por lá, se tu vê, né? Certo, bota a bloca rodeando, né? Fica melhor. Eu tô pensando também em buscar essa areia grossa hoje ainda, que pode chover e segunda não entra lá, né? É mesmo. Eu quero mandar um alô para seu Fernando, em Alfenas, Minas Gerais, e também para Maíra e toda a família. Maíra é arquiteta e nos mandou essa planta e a gente vai estar aqui sempre mandando imagens para ela assistir também, ver como é que está o andamento. Então na terça-feira a gente vai mostrar com mais detalhes. Esta é a rua que fica à frente da casa do seu Libano, né?
Libano tá aqui cavando o chão, cavando essa laje. É. Seu Libano, o senhor nasceu no município de Mirandiba mesmo? Sou Mirandiba mesmo. Nasci e criado no Mirandiba. Andei muito no mundo, mas o lugar é Mirandiba mesmo. É. Aí vim pra cá para fazer 16 anos, tô aqui nesse lugar. Foi o lugar que eu mais demorei, foi aqui em Cachoeirinha. Lugar cheio bom. Você tem quantos anos aqui? 59, fazer agora. Mas aqui mora em Cachoeirinha? Cachoeirinha faz 16 anos. 16 anos. É. Mas qual foi o lugar que o senhor chegou a morar quando era mais novo? Morou em quais cidades? Morou em várias cidades, Floresta, Petrolina, na Bahia, Barreiras. Tudo que eu já passei tudo, por isso aí tudo. Orientador, cá na roça, da roça. Né? Todo canto gastando sim para trabalhar, né? Um pouco eu parei não, mas não só vindo não. Aí parei aqui, agora aqui eu parei, que achou o lugar bom, não se disse, né? Achou bom em Cachoeirinha? É, aqui o terreno é bom no legume. Ah. O terreno aqui é bom no legume, velho. Tava tudo pra cadar. Macaxeira, feijão, é milho. Aqui é bom. Brava, é limão, tudo aqui é bom. E cara. O povo são hospitaleiros, né? O povo são gente boa. Todo mundo, todo mundo agora. Isso é muito bom. Seu Libano, mas os seus pais? Os seus pais também eram cidadãos de Mirandiba? É, tudo era Mirandiba, tudo da roça. Como se chamava o pai? Não morava na rua, não. Meu pai, nós estamos na roça, na fazenda, né? Como era o nome do seu pai? Meu pai era Francisco Libano da Silva. Francisco Libano. É, Rosalina Antônio Maria da Conceição, né? A mãe. Rosalina. É. Seus pais já são falecidos? Já. Meu pai morreu com 60 anos. Morreu novo. E a minha mãe morreu com 85. E eles moravam na cidade ou na zona rural? Na cidade mesmo. Morava tudo no mato. Depois não teve que ir para a rua. Mas na sua infância o senhor morava no mato? Era. Como era o nome do sítio? Era o seu sítio Xandu. Aqui era no Xandu, aqui eu não morava ali. E para falar o Mário Mirandinho, eu morava no setor das queimadas, né? Nas queimadas, nas queimadas. Passei um bocado, tem mais Carlos Maia Fiante, um patrão bom também que eu achei. Como era o nome do plantão? Era Carlos Maia Fiante. É, o doutor Miro também, trabalhei uns 7 anos mais doutor Miro. Tudo Mirandinho, tudo mundo. Muito bem. E dona Libânia também nasceu e se criou no município de Mirandiba? Foi. Sou filha natural de Mirandiba mesmo. Nasci, me criei lá dentro de Mirandiba. E como se chama? Minha mãe. Ah, vocês são primo? É, primo carnal. Primo mesmo. Como se chamava o pai da senhora? Era Luiz Marco da Silva. Luiz Marco da Silva. Sim, e a minha mãe era Cícera Maria da Conceição. E sua infância, quando a senhora era criança, morava na cidade de Mirandiba ou no sítio, ou na zona rural? Eu morava em Mirandiba, era criança. Dentro da rua mesmo, Mirandiba. Mas eu não vivia lá dentro não, que eu era trabalhadeiro e os brancos tudo me adoravam, aí me carregaram para São Paulo a primeira vez. Aí eu fui, passei 3 anos lá, aí vim de lá e o Recife, aí passei 4 anos lá, quando a minha mãe morreu, eu estava lá em Recife. Quando a mãe da senhora morreu, a senhora estava em Recife? Em Recife, aí quando eu cheguei não achei ela mais não. Eita, a senhora ficou triste. Fiquei desesperada, fiquei doida mesmo. Naquele tempo a comunicação era diferente, né? Era. Para a senhora foi uma surpresa chegar e não achar a sua mãe. Foi uma surpresa. Cheguei e não achei ela mais nunca. E nem viva nem morta. Já tinha um enterrado. Aí pronto, aí eu parei. Parei e não fui mais não. Por isso não morde minhas irmãs, que eu tinha as irmãs que eram pequenininhas, aí eu fiquei tomando de conta delas. Me casei, aí eu casei com uma irmã minha morando mais eu dentro de casa. Como era o nome de sua irmã? Era Gilda. Gilda? É. Hoje ela vive em Recife, mora lá, casou lá,
Aí eu moro lá em Recife. Mas eu criei ela miudinha com 8 anos ela aqui. Eu trabalhava nas casas dos brancos, comprava roupa pra mim e pra ela. Comprava o calçado pra mim e calçado pra ela, era assim. Porque não tinha a mãe mais pra dar, né? A senhora estudou? Estudei até a sete. Fui até a sete. Mas aí atrapalhou o modo casamento. Mas a senhora escreve uma carta, lê outra? Escrevo. Que coisa boa, estudou até a sete. É. E seu Libano estudou também? A primeira, não saiu da primeira porque era bagunceiro na escola. Ah, seu Libano! Eu vou falar com ele aqui. Mas seu Libano, eu fiquei sabendo que o senhor era bagunceiro na escola. É, e agora eu estou com vontade de aprender de quase foi velho com ele aprender. O senhor sabe assinar o nome? Sei não. Não. Ainda pedi um dia aí marcar uma mora pouco, aí a mulher ensinou depois que eu casei, ela ainda ensinou ainda. Então Dona Sebastiana tentou lhe ensinar para ele. Ele fazia o nome dele. Bagulhado, mas fazia certo. Aí perdeu a memória, aí não sabe mais fazer não. Vamos dar umas aulas para ele, eu e a senhora. Vamos botar ele para aprender a assinar o nome. É. O nome do senhor completo? O nome do senhor completo? Libano Teste da Silva. Libano Teste da Silva. Libano Teste da Silva. É. Muito bem. O Francisco sabe escrever? Tu estudou, Francisco? Estudei. Não saí da primeira também. Não saiu da primeira não? Sabe assinar o nome? Sei. Sabe, né? Tá bom. É. Seu Libano, depois vamos dar umas aulas ao senhor nas horas vagas, viu? É, eu já pensei pra mim, qual a primeira mora, tá mais... Melhorou mais. Tá, graças a Deus, seu Libano. É. Eita, que coisa. Que história fantástica, né? É. Aí os filhos da senhora têm algum formado? Tem não. Não tem não. Das mulheres tudo em sabe ler. Tudo sabe ler. Tudo em sabe ler. Tudo em sabe ler. Tudo em sabe ler, mulher. Dos homens mais inteligentes morreu, que era o final dele. É. Inteligente, o menino, 22 anos. Morreu um filho do senhor. Coração. Coração crescendo. E o que foi a doença dele? O coração. O coração. Coração crescendo. Não teve tratamento? É, aí deu muita gente. Foi para Recife, para Santo Recife, foi para Perna Forte ali, né? Também, mas não teve jeito. Foi para Vazio da Bahia, morreu no Vazio da Bahia já. Mas isso foi grande para deixar morrer, né? Mas quando Deus quer, né? É verdade. Fazia caneta, fazia tudo. Fazia tudo. É inteligente, inteligente. Ele era inteligente. De 2 anos, eu as canetas dele eram bonitas. Ele que deixou aí um bocado de lembrança aí nas escolas. Ele fazia, aí vendia na escola as canetas. Ah, ele era inteligente. É. Aí morreu. E o nome dele? Era Cícero Teste da Silva. Ah, muito bem. É. Ah, agora eu lembrei dessa assinatura teste, quando eu trabalhava fazendo o plano aí do SAF, no ano de 2000, 2001, encontrei muita gente com essa assinatura em Miraniva. Família grande. É, família grande mesmo. É a nossa família grande. Lá em Miraniva, você é Libano e Marco, a família de nós. Uhum. Muito bem, deixa eu voltando aqui para o seu Libano. Ô, seu Libano, uma coisa que eu vi em Mirandiba, na época que eu trabalhava lá, tem uma família de um pessoal moreninho que tem um sinal branco de cabelos, tipo uma mancha. É, ali é o pai dele, é irmão do meu pai. É de sua família? É, minha família, tudinho. Agora é tanta rapaz, tanto moço, tanta mocinha e rapaz com as manchinhas no cabelo. Pois aquele dali é um sinal, né? Um sinal que já vem dos antigos. Você sabe dizer a origem daquele sinal? Rapaz, sai com quem? Foi ela apanhando algodão na roça, aí ela botou um capuz de algodão, não sei. Ela grava. Aí a menina saiu assim, aí contaminou tudo. Foi passando de geração em geração, foi. Né? Aí, mas é coisa antiga, né, aquilo? É antiga. A gente sempre vê moças, rapazes ainda jovens e pessoas idosas também com a mancha. É. Tem na pele também e tem no cabelo, é. Né? É. Eu tenho um menino também que eu barria a rua, aí eu botava o pacote de fumo, não sei, que eu não tinha bolso, né? Aí nasceu um sinal bem assim mesmo. Preto, bem cabeludinho, o cabelo bem grandão, chega a enrolar, bonito o sinal do menino. Tá vendo como é? Mora, tem esse mistério, né? Ele mora em Mirandiba. Ele mora em Mirandiba.
Pronto. Ele vem agora para cá essa semana. Muito bem. Aí um dia, se a gente puder reunir sua família tudo aqui, pra gente mostrar todos aqui, neto, filho, filha, tá bom? Viu? Vamos marcar um dia pra gente fazer isso aqui, viu? Quando o andamento da construção tiver mais ou menos, aí eu quero apresentar a sua família toda aqui, tá bom? Pronto, vamos continuando, vamos aguardando aqui a caçamba chegar. Eita, Francisco! Francisco tá aqui, tá bonzinho, Francisco? Tá, tá bom. Eita, Edinaldo fugiu. Porra, ele fugiu. Eita, irmão Edinaldo. Ele tem problemas mentais? Ele sumiu. Estamos aqui em Cachoeirinha com o seu Antônio e mais uma vez também com o Zé Galego. O Zé Galego está aqui chupando uma manguinha. Zé Galego. Pois é, enquanto isso, o seu Libano está lá cavando os alicerces da casa. Zé Galego da Cruz. Muito bem. Cruz. Aí, seu Antônio também mora aqui, é vizinho do seu Zé Galego. Sou vizinho. É. E essa rua se formou, está com quanto tempo? Isso aqui era mato antigamente, era, né? Era mato, em 2004, mais ou menos. É. O senhor tem quanto tempo que mora aqui? Aqui era mato, tem muito tempo isso aí. A casa veio aqui, eu cheguei aqui do mato. A casa que ele morava era aquela casinha de tapa lá embaixo. Lá, eu cheguei aqui em 2004. Não tinha uma casa aqui, não tinha era casa. E de quem era esse terreno aqui, essa propriedade? Aqui? Sim. Foi o doutor Nelson que comprou. Ah, o doutor Nelson. Comprou e doou para vocês. Nelson Pereira? Nelson Pereira. Ah, eu sei quem é o doutor Nelson. Nelson Pereira que deu esse chão aqui. Nelson Pereira. Foi ele que deu. Esse daqui, né? Esse lá que você comprou é no outro terreno lá. Certo. Esse eu comprei a... Terreno de nós é um. É o neto de Manuel do Laudelino. Esse terreno de nós é um e esse dali é outro. Esse daqui foi Nelson Pereira que deu, o povo. Não foi a nós não, mas nós compramos. Foi. Agora esse de lá que você comprou já é outro terreno. De Salvador. Terreno de Salvador de Vicente. E esse de cá foi doutor Nelson que deu quando ele ganhou. Certo, certo. Então, seu Antônio, e é bom morar aqui? É bom. Aqui é bom, sossegado. Tá de boa. Seu Antônio, aqui passa a rede de esgoto já? Passa não. Tem que fazer fossa. Só fossa mesmo. Mas, rapaz. O menino aqui tá com a rede de esgoto, já mandaram tirar. Já falaram pra ele tirar daqui, que vai complicar a obra do menino ali. Né? É, justamente isso. Já falaram pra ele tirar e não sabe pra onde ele vai tirar. Seria bom fazer uma fossa, né? Fossa. Mas, rapaz, que situação. Tirar o esgoto por acolá, tirar o esgoto. E vamos fechar aqui, ó. Fechar para não entrar nada aqui. Vamos fechar que é para ficar interrompido mesmo, eu acho bom, porque depois de fechar aqui, daqui ali para Libano, não passa ninguém. Ninguém entra, não mexe para nem entrar. Aqui não é mais rua. Tá ninguém, pá. Porque se ficar aberto, fica entrando quem quer, fazendo recanto aí, ó. Aí fechando aqui. O dono estava em São Paulo, mas ele tá passeando aí. Eu já fui lá, já falei. Ele vai sair aqui para nós combinar. Que é para passar a seca aqui, ó. Costa aqui. É para não entrar nada para cá. Mas fica só o lameiro, foi que entrando para cá. Fica ceboso o negócio. Deixar. E esse esgoto lascar por acolá. Lá para aquela garoba. Daquela garoba ele entra para sair lá para o buraco para colar para baixo. Mas também. Vamos lutar e pedir à Prefeitura de Mirandiba que faça a rede de esgoto aqui dessa rua, dessas ruas, que ficava, né? Melhor, né? Ah, pois é. Fica uma coisa mais melhor. Se falar com o prefeito, ele tira mesmo. Ele tira esses esgotos e bota para... Não, pode botar uma rede de esgoto. Vamos botar uma rede, uma encanação. A rede, né? É. Porque futuramente... Na rua toda. Na rua toda. Porque aí não vai precisar mais fazer fossa, sabe? Aí vai ter a rede coletora de esgoto. É mesmo. Que toda a rua tem que ter isso, né? Se ele fizer isso aí, é bom. E ele é bom, que ele tá fazendo coisa aí. Agora, aqui era prefeito e não fez nada aí. Agora esse prefeito tá fazendo umas coisas. Já estamos fazendo um pedido aqui para quem estiver nos assistindo.
Vamos dar uma organizada aqui. Essa rua de Cachoeirinha precisa de mais cuidado, essa rua, para ficar tudo bonitinho. Ficar tudo bacaninha. Que nós queremos aqui, todos morando com mais conforto aqui em Mirandiba. Né, seu Libânio? Eita, agora tá bom que sou a camisa. Esse é Libânio, velho. Ah, Libânio vai botar bom, ele é bom. Bom de serviço. Quando é bom de serviço, cara, aí. Aí é machão. Esse cabo velho aí, depois de ele pegar no ferro, vai. Pode ser o que for, que ele é bom. É verdade. Ele é, você vê a tabada de Libânio? Você viu aí, viu? Ele é bom, é trabalhador, Libânio. É, meu filho. Graças a Deus. Tá doido aí, o negão. Negão, depois dele pegar um ferro, ou vai ou quebra em pena aqui. É nego macho aí. E parece que os meninos também são bons de serviço, né? Bota fé nele que ele é bom de serviço, ele é bom. Ele não tem preguiça, não tem nada aí, ele é... É muito bom. Já vai pra rua, já vai pra rua, caçar de Dinaldo. É tudo é caçar de Dinaldo. Dinaldo, eu já revirei essa rua toda. Ninguém deu notícia de Dinaldo aí. Tá lá na rua, a mulher disse que viu o Dinaldo já na rua grande. Aí eu vim avisar a Libânio, pra Libânio ir atrás, porque eu já tava cansado de andar por aqui. Você tá ali buscar o menino? A chave da tua moto pra buscar o Dinaldo ali? O quê? A chave da moto? Eia. A moto não sai, não, minha moto. A única coisa que eu não arrumo pra ninguém é minha moto. Eu sou ruim, demais. Tá bom, tá bom. Eu sou ruim que a moto, eu tenho um ciúme da peste dessa moto. Mas é assim mesmo, né? É assim mesmo, é do jeito que deu. Tá, eu tô aí. Oi? Seu Libânio sabe pilotar mesmo. Eu piloto carro, moto, piloto tudo. E é. É. É, bota o capacete, viu? Tá bom. Bota o capacete, tenha cuidado. Eita, as netinhas do seu Libânio! Tudo bem? Oi, tudo bom? Como é que tá as coisas, minha amiga? Tá bem, né? Eita, tu assistiu o vídeo de ontem? Eita, que maravilha! E o bebezinho tá bem, né? É a menininha. Eita, que maravilha! Pois é, estamos nessa luta. Tua casa é aqui perto? Por muitas fazendas eu já fui morador. Hoje moro na minha terra querida, de frente à casa que vivia meu avô. Longe daqui eu vivia na tristeza, recordando o velho curral de gado e o terreiro da velha casa grande. Meu coração com saudade e alegria, no velho tempo que já se passou. Ontem mesmo eu acordei imaginando nas farinhadas que fazia meu avô. Hoje aqui mora a felicidade e a alegria só Deus sabe como estou. Homem simples e abençoado, tenho de herança o nome do meu avô. Iremoiana, vivo feliz nesta terra abençoada. Iremoiana, vivo feliz nesta terra abençoada. Por muitas fazendas eu já fui morador. Hoje moro na minha terra querida, de frente à casa que vivia meu avô. Longe daqui eu vivia na tristeza, recordando o velho curral de gado e o terreiro da velha casa grande. Tem um lugar
passou. Ontem mesmo eu acordei imaginando nas clareadas que fazia meu avô. Hoje aqui mora a felicidade e a alegria só Deus sabe como estou. Um homem simples e abençoado, tenho de herança o nome do meu avô. Piei, piei boiada, vivo feliz nesta terra abençoada. Piei, piei boiada, vivo feliz nesta terra abençoada. Piei, nesta terra abençoada. Iê, boiada, vivo feliz nesta terra abençoada.